scheduled for 6:04. And we pray. E la stessa azione è un altro modo davanti, come si può dire. Ma io vi la posso parlare qui, ma da tipo cultiva. Está à vontade. Sim. Agora, está com o boi, está com o bolo. Vou voltar para aí, depois vou voltar para o carro. Só tenho que pôr mais, se vejo. Dois.